Acabou de dar entrada agora na oficina, logo cedinho, este maravilhoso televisor da Sempre Toshiba, de 29 polegadas. Eu mostro já o modelozinho atrás, na tampazinha dele. Já deram uma pancada aqui na caixa, já abriram aqui a caixa. E fazia tempo que eu não pegava um televisorzinho desse, da Sempre Toshiba. E neste vídeo eu vou fazer a análise passo a passo, mostrando pelo esquema como encontrar um defeito de acordo com o sintoma que ela vai apresentar, né? Vamos ligar ela agora para vocês verem. E se você ainda não é inscrito, coleguinha, se inscreva no canal para toda vez que eu for fazer um vídeo novo você recebeu o aviso. Recebeu o aviso do YouTube que saiu o vídeo novo da Eletrônica Espacial do Natal. Se inscreva. E se você já é inscrito, muito obrigado por se inscrever no meu canal. Muito obrigado por se inscrever no canal da Eletrônica Espacial do Natal. Já estamos com 346 vídeos com este. E esta vai ser mais uma manutenção na bancada, mostrando passo a passo como encontrar o componente que está provocando a avaria. Eu já dei uma ligadinha nela, o cliente me falou que ela acende o LEDzinho, mas não funciona. Mas esse televisão já vem de outra oficina. Já vem de outra oficina. E o cliente falou que deixou lá na oficina e eu tava com a tela azul e o quadro pequeno. Aí agora chegou na bancada só com o LED acendendo, não tá mais funcionando nada, não dá partida, não funciona, não tem alta tensão, só acende o LEDzinho vermelhinho. E eu acho que quando eu botar ele para funcionar, ele vai vir com a tela azul com o quadro pequeno, que foi o que o cliente falou. Ele mostrou até umas fotos lá no celular dele, que com ele aceso com quadro pequeno, com tela azul. Então vamos botar ele para funcionar logo, né? E ver se realmente esse sintoma vai aparecer aí, com tela azul, quadro pequeno. Por enquanto vamos examinar a parte do stand-by, liga desliga, que ele não está atuando, não está ligando nem desligando. Vamos ligar o plug na tomada e vamos verificar agora. Eu vou mostrar para vocês bem direitinho, passo a passo, todo o desenrolar dessa manutenção. O LEDzinho está apagado, eu vou ligar o plug na tomada. Liguei, coleguinha, acendeu o LEDzinho. Ó, tá aceso. E não adianta apertar a tecla de canal, ele não vai ligar. Não vai ligar. Não dá nem sinal de nada. No controle remoto também não. No controle remoto também não. Não adianta apertar que não vai ter resposta de nada. Tá morto, morto, morto. Só o LEDzinho aceso. Então já é uma boa dica que a fonte está funcionando, né? Quando o LED acende, a fonte está funcionando. Então já é uma grande vantagem que a fonte está funcionando. Mas vamos iniciar a manutenção verificando o modelo dela. Vou virar ela agora para o outro lado. Vou virar agora a tampa traseira para cá, para a gente verificar o modelo desta TV da Sempre Toshiba, que ainda vai ter uns 20 anos de funcionamento, para dar prazer ao seu proprietário. Esses televisores, enquanto Clóvis existir na face da terra, não vai para o lixão não, coleguinha. Nenhum deles. Sempre Toshiba aqui, todos eles capa. Todos eles volta a funcionar perfeitamente. Não importa se a caixa é quebrada, ou não importa se a caixa está trincada ou se não está, elas vão todas voltar a funcionar normalmente, como do mesmo modo que quando saiu da fábrica. Este televisor não vai para o lixão. Vamos botar ele para funcionar agora. Agora é rechado. Eu vou mostrar passo a passo para vocês todo desenrolado da manutenção, mostrando no esquema direitinho. Vamos medir tensões de corrente contínua
de corrente alternada. Vamos medir sinais com o oscilloscópio. Vamos fazer um exame geral aí. Vou mostrar também a parte do stand-by dela, como é que funciona o circuito de liga e desliga, passo a passo direitinho, desde lá do micro até a parte da fonte, né? Vamos lá, vamos ver agora o modelo dela. O modelo dela é, coleguinha, vamos verificar aqui agora. É o 20. É o 20PV2982 MAVS, Lei 9. Lei 9 de 80 watts de potência, coleguinha. Beleza? Então vamos abri-la e iniciar nosso serviço. Já abri a lixinha, ela está aqui aberta. E vamos fazer uma pequena vistoria aqui, rapidinho de início, para ver se tem alguma coisa faltando, quebrado, estufado. Você já sabe como é que se inicia um serviço, né? Aparentemente a bichinha está toda limpinha, toda arrumadinha, parece que já andaram limpando ela todinha. Olha só como está limpinha. O tubo dela não tem uma poeira, coleguinha. Eu fico até firmado quando não está levando, está assim, todo limpinho, né? Eu gosto quando ele vem cheio de poeira. Cheio de poeira, porque isso aqui é sinal que o dono já andou limpando ela. Mas como ela já vem de outra oficina, pode ter sido o técnico que fez a limpeza, né? Bom, primeiro passo que nós vamos fazer aqui. Geralmente eu inicio a manutenção medindo as tensões da fonte, né? E a parte do stand-by. Mas agora nós temos um osciloscópio aqui funcionando na bancada. Então vamos ver logo se o micro está funcionando. Vamos ver logo o cristal, coleguinha. O coração do televisor é o cristal. Sem o cristal funcionar, o micro não funciona. Não dá partida em nada, não funciona nada. Então vamos verificar agora se está gerando a senoidezinha lá no cristal. O cristal desse televisor é aqui, ó, encostado no micro, esse compridinho aí, ó. Vamos ver o valor dele. Vamos aqui ver se a gente vê aqui o valor do cristal. Parece que é 8 mega. Mas é bom olhar no esquema. No esquema tem dizendo, né? Se tiver vindo de ver, parece que é 8 mega mesmo. 8 mega, coleguinha. Agora vamos medir a onda no cristal. É aqui. Vamos medir aqui nesses terminais aqui, que é o cristal aqui, ó. Nesses dois pinos aqui é o cristal. Vamos medir aqui, tá aqui o desenhozinho do cristal. E o osciloscópio já está ali regulado em 1 volt, na escala de 10 vezes, 10x, 50 nanosegundo. Vamos colocar a ponta de prova em um dos terminais aqui, coleguinha, e vamos ver se o cristal está oscilando. Olha, coleguinha, exatamente 8 MHz. 8 MHz. Vamos colocar a ponta de prova no outro lado. Retirei no outro lado, ó, um pouquinho maior, como sempre. O primeiro pino aqui, coleguinha, 8 MHz. Segundo pino, 8 MHz. Está oscilando certinho, belezinha de Creuza. 3,6 V voltagem pico a pico. Então, nesse caso, o oscilador está funcionando. Era para ligar a televisão, né? Bom, já que o oscilador está oscilando em 8 MHz, está perfeitamente, o cristal está funcionando perfeitamente. Vamos voltar agora para as medições
das tensões. Primeiramente vamos ver aqui no pino do micro se está alternando de 0 volt para mais ou menos 5 volts. Só olhando no esquema que a gente sabe. Vou ver se eu acho o esquema dele ali, para nós fazer essas medições. Aqui é o cristal XA01. Nós já vimos lá que é 8 mega. Aqui também está marcando 8 mega. Está meio confuso aqui, mas dá para ver que é 8 mega. Aqui, coleguinha, ó. XA01. 8 mega. O 8 aqui tem um risco aqui em cima. Não dá para ver direito, mas a gente sabe que é 8 aqui, o 8. 8 mega. Esse esquema é meio borrado. Então, nós já medimos lá o sinal, né? Já vimos que está oscilando perfeitamente o cristal. Agora, fazendo uma visualização aqui no esquema, na placa, eu encontrei dois diodos trincados. Primeiro encontrei esse aqui, ó, na saída do sinal de 15 kHz aqui no pino 13, horizontal out. Ele estava com aparência meia feia, eu só fui ticar nele, ele partiu, então eu coloquei outro. Ele trincado, aí eu coloquei logo outro, original. Mas antes de eu colocar ele, coleguinha, o motivo de eu ter feito essa pesquisa aqui foi porque esse televisor, ele, quando você começa a medir as tensões, eu comecei a medir as tensões na saída lá do pino de liga-desliga do micro. E o que aconteceu lá no pino 60, aqui, coleguinha, pino 60, é aqui onde sai a tensão de power para ligar o televisão, para ligar e desligar, aqui onde tem esse risco azul aí. Então, o que aconteceu, ele não estava ligando, de repente ele acende a tela, fica a tela azul e tremendo a imagem, a trama, a tela, fica tremendo, fechando e abrindo, bem rápido, aí apagou de tudo, apagou e ficou com aquele grilozinho tradicional quando queima o saída horizontal, tic, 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 tic. Entendeu isso, coleguinha? Aí eu observando direitinho aqui na saída do transistor, verifiquei que esse transistor foi colocado outro. E observando direitinho, eu notei que esse transistor foi colocado novo, mas é falsificado. Olha a serigrafia dele aí, coleguinha. Falsificadozinho. Olha a serigrafia dele como é esquisita. Toda falhada. O original dele não tem essa serigrafia não. Bem branquinha assim não e falhada não. A gente que trabalha na profissão. E outra coisa, tinha muita pasta aqui, ó, muita pasta térmica, eu notei logo que ele tinha sido trocado. O coleguinha lá desistiu justamente por isso, estava queimando o saída horizontal. Possivelmente foi o que ocorreu, né? Aí mandou para mim. Então agora o que vai acontecer é o seguinte, eu também encontrei outro diodo aberto, trincado também aqui na fonte. Aqui, ó. Esse aqui, coleguinha, esse primeiro, ó, foi trocado também. De 15 volts na fonte, ele é aqui na fonte. Troquei também. Quando eu vejo um componente assim com aparência esquisita, eu troco logo. Não quero nem saber. Troco porque para evitar outro problema mais. Outro problema pior mais na frente, entendeu? Então o que acontece agora é o seguinte: já queimou o D2499, eu vou colocar agora esse aqui, que é um original 2539. Esse aqui, o 2499, é o que vem nela, original. Só que esse aqui é falso, hein, gente? Isso é falsificado, não é o que vem nela. A referência D2499 é que é original, só o número. Então agora eu vou colocar um de sucata, retirado de um Toshiba de 32 polegadas, e faz muitos anos que eu tenho ele aqui guardado, agora que eu vim precisar. É o D2539. A amperagem dele é muito maior do que a
do que é do R$24,99. E vou colocar ele para ele aguentar mais tempo funcionando na televisão. Vai ficar beleza de crioula. Agora só que eu só vou colocar ele quando eu tirar esse defeito aqui da fonte. Ok? Ela estava fechando e abrindo. Fechando e abrindo a tela. A trama, né? Trama a gente chama tela. O nome trama é tela, é a mesma coisa. A gente chama a tela fechando, a tela abrindo, é a trama. Chama-se trama, a trama da televisão. É o brilho, aquela tela que abre, sem imagem. Só a trama. Entendeu, colega? Trama quer dizer isso, gente. Então a trama estava fechando e abrindo. E de repente começou o grilo, tic, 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 tic. Aí eu digo, pronto, queimou, saí do horizontal. E fui olhar, tinha sido pino e queda. Transistor em curto. Não vou trocar porque pode ser que queime novamente. E eu só tenho esse transistor aqui agora. Só tenho ele, coleguinha. E é original, eu não quero perder ele, não. O que é que eu vou fazer? Vou trabalhar agora. Vou fazer agora a medição das fontes. Para ver como é que está. Para ver se estão corretas. E em seguida nós dá procedimento a manutenção, né? Dependendo das condições da fonte. Vamos lá, vamos fazer as medições agora. Agora vamos gravar. Agora vamos medir a tensão da fonte do MAS-B. Que no esquema lá está mostrando que é 130 volts. Agora vamos medir a tensão da fonte do MAS-B, que aqui está dizendo que é 130 volts. 130 volts. Deixa eu ver se eu mostro aqui para vocês. 130 volts, coleguinha, aqui é o fusível, é? 130 volts, 130. 130 volts. Vamos olhar lá no outro. O outro tá mal colado, mas tá maior. Aqui. 130 volts. Aqui é o fusível. O cara colou o esquema meio torto, hein? Ficou uma parte lá em cima, outra lá embaixo do fusível aí. Mas não, dá para ver aqui que é 130 volts. O multímetro já está aqui na escala de 1000 volts de corrente contínua. É, e ele está desligado, vamos ligar, coleguinha. Acabei de ligar. As garrinhas já estão conectadas aqui no capacitor de filtro do MAS-B, que é o C884. Está conectado aqui no pino positivo do C884. As garrinhas pretinhas está ali no dissipador do CI de áudio, que é terra também, né? Também vale como terra. E agora vamos ligar o plug na tomada para ver quantos volts tem. Vamos ligar, olhando para o display, coleguinha. 1, 2 e 3, coleguinha. Opa, 87 volts. De corrente contínua na escala de 1000 volts. Bom, vamos. Tá como se tivesse em stand-by, né, galerinha? Stand-by, que vocês viram lá no esquema. Então vamos apertar a tecla power. Ó, o LEDzinho aceso, galerinha. Ó, o LEDzinho aceso. E o multímetro lá, 87. Vamos apertar a tecla power. Nada. Lembrando que eu retirei o transistor de saída horizontal. Estava em curto. E eu só vou colocar quando o televisor estiver acionando a tecla liga, desliga bem direitinho. E tiver também na saída horizontal a saída dos 15 kHz. Quando chegar lá a frequência de 15 kHz no saída, no drive horizontal. Ou na base do saída horizontal. Quando estiver acontecendo isso é que eu vou colocar o transistor substituto que eu mostrei para vocês há pouco tempo, beleza? Então vamos lá, eu vou mostrar para vocês agora no esquema o primeiro passo. Ele não tá acionando a tecla do micro lá. Eu já tentei lá, foi quando queimou o BU. Eu aperto a tecla power, aperto no controle remoto e não alterna lá o sinal do que vai fazer o televisor funcionar. Eu vou mostrar para vocês no esquema aqui.
Olha, gente, aqui no pino 60 do micro, onde tem o nome Power, quando você aperta a tecla Power aqui, aqui sai uma tensão de 5 volts que vai fazer a fonte funcionar. Aqui eu não colei ainda o esquema, mas eu já copiei, vou mostrar para vocês na outra página. Ela segue aqui, ó, nessa linha azul, que eu coloquei azul para vocês verem aí. E vai fazer esse transistor conduzir ou não. Com essa tensão aqui em 5 volts, o transistor conduz. Com menos 4,3, ele corta. Esse transistor aqui QB30. Presta atenção, colega. Quando a tensão aqui na base está alta, que vem lá do micro, do pino que eu acabei de mostrar na tecla, lá no pino 60, quando a tensão está alta, o televisor desliga. 5 volts, na base. Standby. Quando a tensão aqui é alta, o televisor desliga. Quando a tensão aqui fica em torno de... aqui parece que é menos 4,3, então ele corta. Ele só conduz com 5 volts. Ele conduzindo, ele leva uma tensão alta. E aqui também eu também não colei ainda, mas aqui eu já... aí vai direto para o transistor, que a gente chama de transistor de standby. Então aqui chegando uma tensão alta, ó, 5 volts, também não funciona o televisor. Ele só funciona com 0 volts. 0 volts, coleguinha. Por que isso acontece? Vou lhe mostrar agora por quê. Porque quando aqui na base recebe os 5 volts, aí esse transistor aqui fecha o coletor para terra, matando a polarização da base desse outro aqui, ó, que é o Q430. Q430. Esse transistor aqui é responsável por alimentar o pino do micro HVCC, porque tá borrado aqui, porque esses caras botam esses nomes aqui no esquema, eles botam os nomes, aí borra as letras tudinho, colega. É uns caras que fornecem esquema aí, vende esquema, aí bota essas letras por cima do esquema, aí borra tudo, olha como tá borrado. Essas letras grandes que eles botam, dá para ver aí? IB, não sei o que aí. Quando tiver montado, vocês vão ver aí. Tem um bocado de esquema na internet que é cheio dessas letras aqui que eles botam. Essa sombra de letra aqui, é uma sombra. Aí borra tudinho. Onde tem essa faixa, tudo borrado. Hã? Não tá borrada? Foi bem. Então com 5 volts aqui, ele desliga esse transistor. E não tem alimentação lá no oscilador horizontal. Veja bem, o cristal não tem nada a ver com o oscilador horizontal, gente. O cristal faz o micro funcionar. O micro controlador funcionar. O cristal, ele faz o micro controlador funcionar. É o que faz o televisor ficar sempre ativo, para quando você apertar a tecla Power, ele funcionar. E aqui o oscilador horizontal é outra coisa. É lá no processador, não tem nada a ver com controlador. É processador. Então, essa tensão aqui, de 8,3 volts, é que vai alimentar o pino do micro lá, do oscilador horizontal. Sem essa tensão aqui, o televisor desliga. Entendeu? Porque o oscilador é quem faz gerar alta tensão lá no flyback, é os 15 kHz que vai alimentar o flyback, para o flyback gerar todas as tensões de saída. Beleza? Então, aqui com 5 volts não funciona, porque mata a polarização do transistor. E esse transistor aqui não conduz, não envia a tensão aqui de 18 volts para sair 8, que vai alimentar o pino do micro. Bom, e com 0 volts, ele funciona porque ele não conduz e libera a tensão de polarização do transistor, fazendo ele conduzir, levando a tensão lá para o pino do micro. Bom, e aqui embaixo também tem, aqui também temos outro transistor que vai fazer a fonte desligar também, ó. Coloca a fonte em standby também.
Beleza? Com esse mesmo sinal aqui de pau, é. Olha, coleguinha. Bem, coleguinha, eu já mostrei para você em outros vídeos que quando a fonte está alta, nós examina o resistor que vem lá do MAS-B, ó. Vem lá do MAS-B para ver se ele está aberto. Nós examina ele, né? Mas quando a fonte está baixa, a primeira coisa que nós devemos fazer é verificar esse transistor que é ligado na terra. Isso aqui é o TL431, gente. Que no caso aqui é outras letras, mas é 431. Não sei se dá para vocês verem daí. Que esse esquema aqui é muito apagado. Aqui é o acoplador ótico, aqui é o TL431. Então esse resistor que é ligado para a terra, se um deles abrir, ele vai cair a tensão do mais B. E se esse aqui abrir, ele vai subir a tensão. Já mostrei nos três vídeos aí, mais ou menos. Essa mesma explicação que eu estou dando a vocês agora. Beleza? Então, o que é que nós vamos fazer agora? Vamos examinar esses dois resistores. Pode ser que tenha um com problema. Outra coisa. Todos os dois componentes aqui, o acoplador ótico e o TL431, pode também dar problema de tensão baixa, viu, gente? Não resta dúvida. Todos os dois podem dar esse problema. Porque eles são tudo interligados aqui e eles fazem a regulação da fonte, a regulagem da fonte. Eles fazem a regulagem da fonte. Então qualquer um dos dois aqui pode dar o mesmo problema, o mesmo sintoma de fonte subindo e descendo e a trama lá aumentando e diminuindo. Então vamos primeiramente olhar o principal, né, que é os dois resistores aqui, que é fácil de levantar, entre só um lado e já sabe se tem algum aberto. Se eles dois estiverem bom, aí nós partimos para cá. Beleza? Para ver se tem algum problema deles dois. Então vamos examinar logo esses dois resistores. Vamos olhar o valor dele e procurar lá na placa, ver se eu encontro. Volto já, coleguinha. Agora eu vou tomar um cafezinho daquele bem gostoso. Volto já. Então, coleguinha, eu já localizei aqui o transistor. Então, coleguinha, eu já localizei aqui o resistor, é 853. Olha. 853, olha. Aqui, olha. Daqui pra cá. E o 854, que é esse SMD aqui, ó. SMD é mais difícil ele abrir, sabe, coleguinha? Quem abre mais é os resistores comum aqui, ó. Aqui eles, 853 e 854. Então vamos medir os dois, mas primeiro eu vou olhar o 853, que é o que abre mais, né? Resistores comum de carvão. Esse SMD é mais difícil eles abrirem. Abre também, coleguinha, também abre. Mas é mais difícil. Então vamos verificar, vamos testar logo primeiro o 853. Vamos olhar lá no esquema, 853, olha. Aqui o TL431L e o R853. O 854 não está no esquema aqui, está arrancado, mas está lá no outro esquema, que é mais apagado ainda. Lá é que ninguém vê mesmo, coleguinha. Ó, aqui é que ninguém vê mesmo, ó. Mas dá pra ver, tá aqui, coleguinha. 854 e 853. Aqui é mais apagado, né? Melhor a gente olhar lá no outro mesmo. Aqui, ó. Aqui é melhor que a gente vê. 853, 854 é o SMD que nós não vamos testar agora. Vamos olhar logo o 853. Vou fazer isso agora e volto já. Isso. Agora vamos retirar aqui o R853, coleguinha.
agora vamos medir o resistor que eu retirei da placa e vamos medir um resistor novo que eu vou colocar no lugar dele, coleguinha. 3K9 é o valor do resistor que está no esquema. 3K9, o valor dele é de 3K9, coleguinha. Olha aí, 3K9 R853, 1% de tolerância. Vamos primeiro medir o resistor novo. Novo, que vai ser colocado no lugar, coleguinha. O multímetro está na escala de 20K. Que é para medir um de 3K9, então nós medimos na escala de 20K. Vamos colocar, vamos tirar essa ponta aqui, que não vai utilizar ela, que ela é muito fininha. Vamos utilizar essas duas pontas grossas mesmo. Vamos medir primeiro o resistor novo, que vai ser colocado no lugar do velho, coleguinha. Olha, 3,9, coleguinha. 3,9. Então, está zero bala, né? Novo, claro, novo. Agora vamos medir o que estava no lugar, para vocês verem como ele foi alterado. Olha, coleguinha. 6,05. Quase o dobro, né? Quase o dobro. Olha lá. Olha, encostando uma na outra. 0,000000. Olha lá, uma na outra. O resistor velho. 6K. 6K.05. Então, está completamente alterado, né, coleguinha? Completamente alterado. Voou. Olha. Quanto é que dá. Beleza? Então vamos colocar no lugar esse novo e ver o que acontece, né? Vamos ver o que é que acontece, coleguinha. Eu sei que esse resistor estando alterado ou aberto, ele altera a fonte para baixo, ele cai, a fonte cai. Cai, coleguinha. Vamos colocar no lugar e ver o que acontece. Agora vamos testar os 15 kHz na base do transistor drive horizontal. Olha, não sei se dá para vocês verem aí, mas aqui é o transformadorzinho.
transformadorzinho drive. Esse pino aqui é o que vai para o coletor. Vai para o coletor, para a base. Vai para o coletor esse pino aqui, é, do transformadorzinho drive. E esse aqui que fica aqui no meio entre esses dois pinos é a base. A base do, do transistor. Olha, olha aqui, ó. Vai direto para a base. Então nós vamos medir aqui, porque fica melhor para a ponteira não escapulir e provocar um curto. Eu medindo aqui na base do transistor. Eu medindo aqui fica melhor, porque a ponteira às vezes escorrega, gente. Olha. E aqui fica melhor. Nunca é bom você medir assim nos pinos do transistor, porque fica muito próximo. Os pinos é muito próximo um do outro. Então você mede sempre nos pinos que fica mais longe, olha. Aqui no coletor eu vou medir aqui, que é um pino grosso e separado aqui do transformador. E a base eu vou medir dessa aqui do meio aqui, que fica entre esses dois aqui, ó. A base, coleguinha. Então vamos ligar o plug na tomada. O plug, coleguinha. Vamos ligar. Liguei o televisor. Lembrando que o televisão ainda está sem o saída horizontal, hein, gente? Ele ainda está sem o saída horizontal. Tem televisor que, estando sem o transistor horizontal, ele entra em proteção. Então você tem que apertar a tecla power de vez em quando. Toda vida que for medir a frequência horizontal, você aperta a tecla power. Mas esse televisor aqui, ele não acontece isso. Então vamos ligar o osciloscópio. Vamos ligar, coleguinha. O televisor já está ligado, o plug. Vamos colocar. Vamos. Tá meio escuro aí, mas eu acho que dá pra ver. Vamos colocar o volt divider em 200 milivolts. 200 milivolts, coleguinha. Com a chavinha. Com a chavinha em uma vez. 200 milivolts. Aí, 200 milivolts. O time dele vamos colocar em 500 microsegundos. 500 microsegundos. Aí tá em microsegundo. Não, aqui tá em nanosegundo. Vamos colocar em 500 microsegundos. Aí, coleguinha, 500 microsegundos. Agora vamos encostar a ponteira nessa daqui. Não, rapaz, essa daí é do Mutim. Essa daqui. É, coleguinha, essa daqui mesmo. A garrinha de jacaré já está aqui conectada no terra, no dissipador. E vamos conectar a ponteirinha na base. Olha aí, coleguinha, na base do drive horizontal. Vamos subir mais aqui, ó. Subir mais aqui a onda. Não está aparecendo a frequência de 15 kHz. Vamos modificar aqui, ó. 500 microsegundos. Aí, aqui a frequência de 15,6 kHz. 15,6 kHz. Voltagem de pico a pico, 656 milivolts. Ok, vamos diminuir a tensão. Vamos aumentar a tensão, coleguinha, porque senão fica muito. Agora vamos no coletor. No coletor aqui do drive. Olha, coleguinha, como tá. Agora é no coletor, gente, ó. Coletor. Aí 15,6 também no coletor. E na base, ó. Na base, no coletor. Não regulei bem o microscópio, o osciloscópio não, mas deu para vocês verem aí, né? Chegou a que tenha os 15 kHz no coletor e na base. Na base nós temos que aumentar agora. É, na base. 15,6 kHz. Vamos colocar o saída horizontal agora e testar o televisor, ver se ele vai funcionar, beleza? Vamos lá.
Desliguei o televisor, desliguei. Pronto, coleguinha, já coloquei o transistor. Esse transistor é melhor do que o 2499, viu? Ele aguenta até o televisor da Toshiba de 32 polegadas de tubo. Então, você já sabe, né? Isso aqui é falsificado. Esse que tem a letrinha branca, toda falhada. Quando for comprar, não queira. Ele é falsificado. Eu liguei lá pro coleguinha, ele disse que comprou 3. Colocou 2 e queimou, aí colocou o terceiro e não,
não teve coragem de ligar mais não, desistiu. Desistiu, aí mandou o proprietário do televisor trazer para mim fazer. Beleza? Então o defeito era o seguinte: quando ligava logo o televisor, ele vinha todo apagado, só o LED aceso, só o LED vinha aceso, coleguinha. Aí quando a gente vai medir as tensões, esse negócio todo, aí ele fica querendo acender, dando uns estralos no alto-falante. E a trama fica aumentando e diminuindo. Aí o transistor, que não é original, não aguentou esse repuxo. Aí queimou. O coleguinha lá queimou o original e queimou mais dois. Aí o terceiro ele deixou no lugar para poder o televisor sair do jeito que chegou. Ele falou para mim, né? Eu liguei para ele, ele falou para mim. Então o que estava fazendo ele queimar a fonte não era nem tanto o resistor aqui, ó. Eu acho que não era nem... Ele estava com a fonte baixa, mas o que queimou foi esse diodo Zener aqui, que estava partido na saída da saída horizontal. Ele é ligado lá no pino, parece que é pino 30, não me lembro mais não. Parece que é no pino 30, diodo Zener, que estabiliza lá o sinal de saída horizontal. E também na fonte também tinha esse Zenerzinho aqui que está querendo correr, coleguinha. Epa, vai embora não, filho da... Vem a caça, filho da mãe. Então vá, fica aí mesmo. Entendeu, coleguinha? Então, fica a dúvida aqui. Qual dos três fizeram queimar o transistor? Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Eu acho que foi esse aqui, ó. Lá no drive horizontal, na entrada do pino do transistor drive, que vem lá do pino do micro. Beleza? Bom, mas o que importa agora é que nós vamos ligar a televisão. Mas antes, coleguinha, eu vou pedir a vocês uma coisa. Clica lá na mãozinha pra cima, lá, se você gostou do vídeo, clica lá, coleguinha. Que essa manutenção aqui foi beleza de creusa, coleguinha. Clica lá e quem não foi inscrito, se inscreva, coleguinha. Se inscreva aí. Vai lá que eu vou ligar agora. Vou conectar aqui tudo direitinho aqui, ligar o conversor e tudo e vamos ligar agora pra vocês verem. Vou desligar a câmera e volto já, coleguinha. Enquanto isso, vocês clica lá na mãozinha. Que eu volto já, viu? Beleza? E vocês vão ver aí se ela vai funcionar ou não. Se não funcionar, nós dá continuidade do serviço. Nós continua o serviço. Porque comigo, depois que eu começo o serviço, eu não deixo ele aí pro lixão, não. Não deixo ela aí pro lixão de jeito nenhum. Tá levando desse pro lixão? Dá sempre Toshiba? Jamais, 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 jamais. Vamos partir pro abraço já, já. Pronto, coleguinha. Já liguei o conversor. Já tá ali acesinha o LED, ó. Já tá ligado. Já conectei todos os plugs. Falta só o plug de ligar o televisor. Vamos conectar o plug e o LEDzinho vai acender. O LEDzinho vai acender, coleguinha. Um, dois, três, já acendeu o LED. Olha, chegou a atenção. Chegou áudio. Lá na tela. Chegou o vídeo. Olha, coleguinha. Mas essas eleições deram um recado muito nítido. Vamos fazer o seguinte, tá no espelho, né? Vamos virar a televisão. Vamos virar a televisão, coleguinha. Deixa eu botar a placa mais pra cima, senão vai estar enganchado aqui no pano, coleguinha. No acolchoada aqui da bancada. Vamos puxar pra ver se ela vem agora. Chegou, coleguinha. Olha lá no espelho. Olha. Agora vamos ver de frente, coleguinha. De frente. Pra ver se esse televisão vai pro lixão ou não. Olha que coisa linda, coleguinha. Olha que coisa linda, coleguinha. Um bicho desse tamanho no lixo, hein? Com um tubo desse tamanho, de 29 polegadas. Aí é bronca, né, coleguinha? Ei, mas chegou perto, viu? O colega lá disse que não fazia televisão de tubo, não. Não, não conserta televisão de tubo, não. Não conserta televisão de tubo, não. Aí ele disse, vai, leva ali pro camarada lá que faz vídeo lá pro YouTube. Que ele vai, ele faz. Leva lá que ele faz. Porque os caras agora só querem trocar placa. Não querem mais consertar a televisão. Só querem agora trocar a placa. Aí disse que é técnico, mas vamos ver. Eu, chegando aqui de tubo, não deixo passar nenhum. Já tem outro ali no chão. Esse é gradiente. Vou ver se dá pra fazer um vídeo. Se for um defeito grande, eu faço um vídeo. Se for um defeito pequenininho, eu não faço não. É gradiente, vamos ver se dá pra ver o nome. Gradiente, olha aí. Gradiente, chegou aguentado, olha aqui.
Olha a data. Chegou agora de tarde, ó. 9/12/2020. Entendeu, coleguinha? É, coleguinha. Então vamos fazer o. Vamos fazer a manutenção. Todos dois, dono desses televisores, esse que tá funcionando e esse que tá no chão, tudo assiste meus vídeos. Ele assiste meus vídeos tudinho, ele mora aqui em Natal. E ele vai assistir esses vídeos que eu tô fazendo aqui. Ele traz de longe pra mim, coleguinha. Traz de longe. Mora longe, mais fácil. Bom, fiquem todos com Deus, um abraço. E muito obrigado aí pela força que tem dado o canal. E até o próximo vídeo, que talvez seja aquele gradiente ali, beleza? Fazer daqui pra sábado, se Deus quiser. Tchau, um abraço pra todos. Fiquem todos com Deus.